Cara, compensa, você tá um brincalhão, hein? Não, mas eu consigo chegar, pô. É, quem marcou foi o Randall, pô. Marcou, né? Beleza. Não, mas aí foi culpa minha. Não, era deixar ele sozinho, ele morre. Só vi depois que era o Randall. Caraca. Ted pulou de novo antes da hora, velho. Ah, não, cara. Sério? Já pre... Caraca, vai chover tanto assim, ô Dark? Já prepara o barquinho, porque nosso querido RJ vai virar Atlântida Pepe Rendes. Tem mini aí? Eu tô caindo mal, Tô caindo mal. Tem gente ali em cima, onde eu marquei. Mini, montão. Peguei mini, Joga aí pra você. Ó, a planta aqui, ó. Peguei, peguei. Alguém precisa do arpão ainda, não, né? Não. Ontem eu fiquei mó tempão pra conseguir esse arpão, mano. Foi uma... Eles devem ter aumentado, acho que, o drop, talvez. Ó, o cara tá morrendo, velho. É em vocês? O cara tá porra em mim. Não pegou em mim agora. Tem gente mirando vocês dali. Peguei um. Tem um cara voando. O cara usou o chup e vazou. Não. Tô com duas fendas aqui, se a gente precisar, tá? Ó, tá. Tem asa pra quem quiser aqui. Tem um cara no topo do bagulho lá, velho. Tá aqui. Eu subi aqui rapidinho pra ver. Eles estão aqui embaixo. Ó, tá voando, vazando. Saiu correndo. Estão aqui em cima, 7. Usou o bagulho. Tem alguém usando chup. Cara, eu não sei o que que tá acontecendo aqui, mano. Sex month, my friends! Tem um cara de mim. Yeah! É uma Tomb Raider aqui da vida. Ó. Tá usando chup. É ela. Ela que mandou o chup. Cara, eu acho que ele tomou lá de cima. Caiu. Fenda, galera. Fenda. Fenda sobrando. Eu vou levar. Duas, né? Vou levar. Levando duas. Estão tretando aqui atrás, cara. Oi? Cara, vai com a R... Vai com a R de 35 balas e uma 12, tá bom, mano. Eu acho. Só não tem a 12 ainda. É, asa sobrando aqui, galera. E chup. Aí embaixo tinha. Asa e chup. Vou dar uma mini farmada. É, em cima do morro lá tem, velho. Isso. Ai. É um squad inteiro. Tá. Tem um mini aqui, certo? Eu preciso chegar aqui, eu acho. Qual o plano? O plano é... A gente tá no safe, né? Tamo. Ruim. Tem bandagem aqui, cara. Acho que eu vou levar essas bandagens. Normalmente falta. Vou tirar o chup. Ah, consegui o cura-cura aqui de, em área pra todo mundo. Eu tô bem. Eu vou juntar com vocês aí. Bate o mini aí. Só um pouquinho, ou é obrigado a bater tudo? Não. Ah, mas fica full logo. Daí eu fico com um slot a mais também. Tá carregando à toa, né? Tá. Por que que eu tomei dano? Cara, pior que tem uma missão de dar dano com a SMG também, mano. Pera aí. É verdade. Eu não me liguei, mano. Acabei de dropar uma SMG aqui, mano. Ah, eu peguei uma aqui. Só preciso dar um tiro em alguém de SMG e já vou contar, já. Cadê aqueles caras que estão usando? Mini sobrando. Não queria levar a SMG, mas... Tildão. E asa. Alguém quer carregar mini? Vou levar a bandagem. Tildão. Ah, não. A R boa sobrando aqui, comida boa. Deixa eu ver qual que você considera boa. Essa aqui. Essa é top. A R top. Essa é
é boa? Aham. A R boa, com mira boa, com pente estendido, pega ela e carrega. Já carrega ela. É, não? As armas que vem com pente estendido, tem que carregar. É? Estranho. Bom, e ele já... E 45 balas, mas não tive que carregar, não. É porque então tá show. Deve ter largado ela aí antes, então, não? Bom, a gente pode subir lá pro Olimpo ali, cara. Eu não sei nem se precisa, na real. Meu drop aqui foi bom, hein? Tem bolinha aqui. É, eu tô com bandagem, 12 bandagens, asa e portal. Dois portais. Tô com duas fendas aqui também. Eu só tô meio mal aqui porque eu tô com minha SMG, que eu quero dar um tiro em alguém pra completar a missão e largar. Ah, eu vou ter um slot a mais. E material, vocês estão bem? Tô. Só ferro aqui não. Médio. É, ferro tá embaçado. Tô ficando bem. Cara, eu olho pra estátua lá em cima. Tem sempre as gaivotas voando. Eu acho que é alguém de asa, mano. Toda hora. Ó. Oh. E boa é a pump, né? Querido Leite, obrigado, mano, pelos dois meses. Seja bem-vindo ao Team Patriots, cara. Dark JK, obrigado pelos 80 bits. O tal do Renan Morelli, obrigado pelo Sex Bomb, 6 meses together. Seja bem-vindo, cara. Thank you very much. É nozes. Mas 90% das vezes eu jogo com automática e já era, mano. É, no build a automática é boa, realmente. Tem gente aqui, tem gente aqui. Tá contigo. Comigo. Tô vendo. Ele tá chegando de asa um monte ainda. Tô chegando, então. A mina que tá em cima de você tá só o pó. Beleza. Tô sendo rushado por vários. É, mano, os caras chegaram de peso, velho. Time, tem vários em mim. Eu tô no top, tô dando bala nele. Boa. Funk, entra aí, leque. Tô indo. Caiu um. Derrubou um. A heroína tá aqui ainda? Tá viva? Aqui tá de asa, tá mal. Caiu também, caiu dois. Boa. Já. Linda. Cara, os caras me rusharam com tudo, velho. Entendi ó, nada. Tem mais cara vindo ali, ó. Aonde? Onde eu marquei no azul. Cara caído, inclusive. Vou usar um kitão e tô indo. Tá na lava, ele tá morto lá. Go. Morreu aqui, sobrou raio. Derrubei, eu não sei onde está, mano. Indo. Olha lá, voou ali, ó. Na lava, lá, ó. A gente tem que tomar cuidado com as costas, velho. Eu não sei onde é que foi parar a heroína. Tá querendo correr. Tem na direita também. Dela. Vai lá, vem time. Que isso? Boa. Não sei se vale a pena. Ó, tomando tiro de lá de cima. Tomando tiro de trás, eu acho. É, eu coloquei. Topo da estátua. Topo da estátua, 100%. Coloquei coisa nas minhas. Tá vendo. Tô com pouca bala de AR, time. Como é que vocês estão? Vocês pegaram? Eu tenho aqui. Tem bastante. 70 só. Não. Aí, montão, vou jogar mais aqui pra tu. Aí, né? Obrigado. Aí. Eu tenho um shieldão aqui, meu montão. É, alguém tinha marcado um aqui. Pera aí. Deixa eu ver se consigo chegar. Ops. Como é que faz isso aqui? Dá pra escalar isso aqui? Ah, dá. Tá lá em cima do monte, Pátio, cara. Ó, vou dropar pra tu aqui, 7. Thank you, my friend. Desceram ali, galera. A gente pode rotacionar pra lá. Ó, pendaram atrás da gente, ó. Mas acho que não vale a pena, não. Vou rotacionar, né? Aqui eu tô só de AR, eu vou gastar muita bala toda. Tem um vindo pra cá. Vejo. Tomou 30. Amigo chegando aqui também no norte. Norte. Do meu lado. Tomou 60. A minazinha tá querendo curar. É ela atirando, velho. Tá chegando mais. Caiu mais um. Do lado aqui, do meu lado. É tudo, tomou. Ai, crap. Tô contigo, 7. Ah, caiu. Portal.
Tá sem vida aqui, portou. Uau, que bug do caraca, velho. Galera, deixa eu ir lá, vem. Tô avançando. Tá. Lá, em cima da do meu lado. Voando de asa, voando de asa. Do meu lado, time. Cara, nuvem. Cara, eu tô. Portou, fendo, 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 fendo. Tira pra cima. Nossa, quebrado. Caiu. Boa. Caiu, caiu. Cura alguém? Tem asa, Minish. Sete. Tem gente comigo. Eu não tenho asa não, mamutão. Tem bolinha, pelo menos? Não. Então vem. Levei. Tem gente comigo, mais gente. Gente aqui embaixo. Fendou, atira pra cima, se der. Time, tá um pouquinho aí. Eu tava contigo e saiu, cara. Opa. Eu tô ligado. Eu matei um aqui agora, o cara tá roubando o loot. Preciso de uma curinha, velho. Ah, aqui. Eu tenho cura, Alex. Vou usar. Eu tenho fenda, tá? Também tenho. Tá, ah, safe tá pra cá, clã. Foram pro lado errado aí. Meu Deus, cara. Tô contigo. Na habilidade máxima. O cara usa essas bagulhas, a gente tem que dar dano, mano. Punir. Tão vindo de onde a gente tava. Atrás da gente, galera. Tô vendo, boa. Matou. Não consigo rezar esse cara nem ferrando. Ele vai ter que vir pra cá. Ó, outro vindo voando de asa lá onde a gente tava. Tá, um frangão. Vou mandar nele, velho. Não consegui pegar o cara, velho. 20 de dano nesse cara. Tá na vida. Tá mal mesmo. Caiu. Boa. Tem mais um ali, tem mais. Tô vendo. Sem vida. Tá na vida, tá dentro do gás, morreu. Caiu. Sem bala de R. 31 só também. Tão tretando dentro do gás lá, mano. 20 na vida daquele cara, 20 na vida daquele cara. 20 na banana. 40, acabou minhas balas. Eu tenho bala, vem cá. Pera aí, fala um cara lá embaixo. Toma. Metade. Tô 30 só. Olha lá as asinhas voando. Não vamos gastar nas asas, não. Eu acho que a gente voa, cara. A gente voa pra aquela safe lá pra poder pegar material deles. Eu tô tentando. É, também tenho. Vambora. Pouco aqui, a safe tá indo lá. Cara, não sei se vale a pena não, time. Não chego lá. Melhor ir pra safe logo. Eu construo quando cair. Tão tretando. Tem um cara já construindo aqui, ó. No raio! Tá na vida, mano! Tá sem nada. Mais 20 na vida ele tomou. Só tem mais 8 bala, Alec. Eu tô abrindo, não tenho nada, tô cagado. Matei um. Opa. Acabou minhas balas de novo. Eu tenho 7. Eles estão tretando. Tem gente atrás, em cima? Tá faltando gente, velho. Não, tá tudo ali mesmo. Aquele ali tá mal. Cara, acabou minhas balas, velho. Eu tenho 7 balas. Eu vou segurar ele. Bater na porta da safe aqui. Tem raio ainda, Mamute? Não, acabou tudo. Tá, a gente vai ter que ir pra pump. Tem um cara no topo aí, 7. Eu tô no topo, não? É o cara. Esse aí de... Derrubei? Já era. É um squad. É a gente contra o squad. Mais um caiu. Boa. Tô dando um waterfall caindo na estrutura deles. Comigo, caraca! Dei dano nesse aí. Tomei dano. Desceu. Matei um. Linda. Comigo! Morreu. Achei que era ela. Tá bem. É isso. Caraca, moleque! Não tinha mais nada. Tinha nada, mano. Gastou muita bala. Foi.
O que salvou que eu tava de DMR, mano. É que a gente não pegou aqueles últimos loots, né, mano? Se a gente pegasse, ia ficar cegado pra caramba. É, melhorar. Quem caiu com muito loot foi o mano que morreu da gente. Ele tava com loot pra caraca. Mano, que foi isso, time? GG's, friends. GG's. Falta de bala do caraca, viu? Agora, a gente ficou parado no mesmo lugar o tempo inteiro, tá ligado? Isso é muita vantagem, mano.